Fala, Def, beleza? Mais um vídeo aqui pro canal do YouTube da Rocket City. E hoje, novamente, nesses vídeos de conversar com você diretamente, abrir a câmera e falar. Na semana passada, eu gravei um vídeo sobre duas coisas que aconteceram na comunidade React recentemente. A primeira delas, a nova documentação do React, que recomenda a gente utilizar um framework desde o início. E eu ainda quero gravar um vídeo um pouquinho mais aprofundado, porque eu vi muita gente falando que React tá ficando complicado demais, que tá cada vez sendo mais difícil. E tudo bem, eu concordo, só que tem algumas coisas que a gente precisa esclarecer sobre isso. Mas o segundo ponto que eu trouxe nesse vídeo é sobre o Tailwind agora se tornar a ferramenta padrão de estilização em novos projetos Next. E Next, como sendo a opção recomendada pela documentação do React na construção de novos projetos React, então a gente tem uma coisa leva a outra, a gente vai ter um grande aumento com certeza na quantidade de pessoas utilizando o Tailwind, ou pelo menos de recomendações na comunidade, e com isso também surge um monte de dúvidas das pessoas, principalmente iniciantes, sobre o quão Tailwind é legal utilizar, o quão Tailwind talvez atrapalha, deixa o código sujo, e com isso também um monte de gente falando baboseira na internet sobre o que que Tailwind não é, ou por que que Tailwind é ruim, por que que Tailwind a gente não consegue fazer X, Y, Z, e eu tô aqui para esclarecer esses tópicos e te trazer segurança, eu espero, talvez um pouco mais de clareza na escolha da sua próxima ferramenta de estilização, seja Tailwind ou não, porque dentro de programação existe muita coisa que é questão de gosto, e eu não tô aqui para defender o Tailwind, fazer você mudar de ideia, fazer você gostar de Tailwind, porque simplesmente o ponto que eu quero deixar muito claro aqui desde o início é: se você simplesmente só não gosta de Tailwind, fechou, não tem por que a gente ficar discutindo, existe gosto pra tudo. E se você curte utilizar CSS puro, curte utilizar SAS, curte utilizar uma biblioteca de CSS em JS, curte utilizar uma interface declarativa estilo Flutter com Shaka UI ou qualquer coisa assim, perfeito, não tem por que a gente ficar discutindo gosto aqui nesse vídeo do YouTube. O meu ponto aqui é exclusivamente sobre direcionar iniciantes que muitas vezes abrem um Twitter da vida e vê pessoas até grandes do cenário compartilhando coisas sobre Tailwind que não são verdade. E eu, como um grande utilizador dessa biblioteca, já desenvolvo vários projetos utilizando o Tailwind, vários projetos da Rocket City em produção estão utilizando essa ferramenta, a gente vê empresas gigantes utilizando o Tailwind, como a própria Apple, Netflix e por aí vai, não tem como eu não falar com você um pouquinho sobre a febre que virou o Tailwind aí pelo menos de um ano pra cá, e nada mais é do que um plugin de um post CSS. Não sei se você sabia disso, mas o Tailwind, ele nada mais é do que um plugin de uma outra ferramenta, que é o Post CSS, que é um pré-processador CSS ali, que a gente consegue encaixar o SAS também, dá pra fazer um monte de coisa. Mas bora lá direto pro conteúdo. A primeira coisa que eu vejo algumas pessoas na comunidade falarem sobre Tailwind é que não é possível fazer qualquer coisa com Tailwind, assim como a gente consegue fazer com CSS puro. E essa é a principal mentira, né? A principal desculpa que eu vejo de muita gente falando do porquê que não utiliza Tailwind. E na verdade, a gente tem que entender, antes de mais nada, o que é Tailwind. O Tailwind, ele pega cada propriedade CSS e cada valor que essa propriedade pode ter, padroniza os valores, ou seja, ao invés da gente poder colocar um font size padrão ou font size manual, o que a gente quiser, por exemplo, 15 pixels, daí outro fica 16, outro 17, outro 18, ele padroniza esses valores para a gente ter mais opinião na hora de criar o nosso CSS, mais padronização na hora que a gente vai criar esse CSS, e ele transforma cada propriedade dessas em classes para a gente colocar direto ali nas nossas tags HTML, o que por muitas vezes pode deixar o HTML sujo, mas isso é uma conversa para a próxima desculpa que a gente vai falar logo mais. Ou seja, como o Tailwind, ele nada mais faz do que transcrever cada propriedade CSS que a gente tem para classes no HTML, sim, é possível construir qualquer interface utilizando o Tailwind. E eu deixo aí o desafio para quem quiser colocar uma interface aqui embaixo que seja feita com CSS e falar que essa interface não possa ser construída com o Tailwind, eu encontro uma interface muito parecida ou semelhante utilizando o Tailwind que funciona 100% usando essa biblioteca. Então, a primeira desculpa que eu vejo da comunidade é: não dá para fazer algumas coisas com Tailwind. Isso é desculpa, na verdade, tudo a gente consegue fazer utilizando o Tailwind CSS, sim. A segunda coisa que eu vejo muita gente falar é que, bom, Diego, eu não gosto de utilizar Tailwind porque eu prefiro manter o CSS separado do meu HTML, ou seja, eu prefiro utilizar ferramentas como Styled Components, como Stitches, como Emotion, ou como até o próprio CSS, onde eu não tenha essas classes espalhadas ali dentro do meu HTML. E, novamente, isso não é um problema. Na verdade, a gente tem que entender que o Tailwind, ele não substitui qualquer ferramenta para a gente trabalhar com CSS. Ele não substitui Styled Components, ele não substitui Stitches, ele não substitui essas ferramentas. Na verdade, o Tailwind, ele substitui muito mais o CSS, o próprio CSS padrão. Ele traz padronização, traz opinião, e ele substitui o que a gente já aprendeu sobre CSS. Claro, reaproveitando todo o aprendizado. Ou seja, a gente consegue unir o melhor dos dois mundos, caso assim você deseje. Ou seja, existem ferramentas como o próprio
WinStitch, que é uma ferramenta muito legal que ela une essa API de CSS em JS, onde você consegue escrever as classes do Tailwind, a API do Tailwind, junto com a API, por exemplo, de um Styled Component, Stitches da vida. Existe outra ferramenta muito legal, que eu vou apelidar ela somente como CVA, e o site é cva.style, que na verdade o nome dela é Class Variance Authority, se eu não me engano, que é uma ferramenta que permite a gente trabalhar com o Tailwind em qualquer tipo de biblioteca front-end, seja React, Vue, Angular, ou até sem nenhuma biblioteca, no mesmo estilo de CSS em JS. Ou seja, a gente consegue aplicar classes condicionais, trabalhar com variantes, trabalhar com variantes compostas, coisas que a gente está acostumado a trabalhar dentro do CSS em JS quando a gente tem interfaces mais complexas. Então, esse é o segundo ponto que eu queria trazer para você. Não é porque você está utilizando o Tailwind que obrigatoriamente todo o seu HTML da aplicação precisa ficar cheio de classes. Se você continua gostando de utilizar Tailwind e continua também gostando de escrever o seu CSS com o formato CSS em JS, parando o CSS do arquivo JavaScript em geral, do HTML, da interface da sua aplicação, não tem problema, existem ferramentas fantásticas para a gente continuar escrevendo isso aí. E aí o terceiro ponto que eu queria trazer aqui é que muita gente que começa a trabalhar com Tailwind fala: poxa, Diego, mas o Tailwind ele deixa o meu HTML muito sujo. Beleza? Uma das coisas que a gente já falou sobre isso é que a gente pode usar essas ferramentas como o WinStitch ou como o CVA para separar o CSS do nosso HTML. Mas a gente tem que lembrar que quando a gente está desenvolvendo front-end, muitas das vezes a gente vai estar utilizando uma biblioteca de componentização, como um React, um Vue, um Angular, um Svelte, sei lá, qualquer ferramenta dessas que a gente tem disponível atualmente. E essas ferramentas, o grande conceito por trás dessas ferramentas é separar a nossa aplicação em pequenos componentes. Por isso, quando a gente abstrai partes da nossa aplicação em componentes menores, por mais que o nosso HTML ele esteja sujo com classes, a gente vai ter um código muito menor espalhado em arquivos separados. E com isso, quando o CSS, né, as classes ali, elas estão muito próximas da interface do HTML, fica muito mais fácil a gente dar manutenção nesse arquivo, porque a gente abre aquele pequeno componente e todo o CSS, HTML e JavaScript já vão estar muito próximos para a gente fazer qualquer alteração. E aí, uma das coisas que eu vejo também muita gente falar, que seria o quarto ponto desse vídeo, é que quando você aprende Tailwind, você não aprende CSS e sim aprende o Tailwind. E aqui eu tenho que concordar e discordar. Eu acho que para quem nunca aprendeu CSS na vida, já pegar o Tailwind desde o começo, sim, pode ser uma verdade. Eu acho que talvez a pessoa vá aprender a escrever CSS da maneira Tailwind e nunca vá saber exatamente o que está se passando por baixo dos panos. Mas, sinceramente, eu acho isso quase impossível. Uma pessoa utilizar Tailwind sem nunca ter simplesmente aprendido o CSS de uma maneira mais aprofundada. Aí vem o meu ponto, que é o ponto positivo. Tem muita coisa que eu aprendi sobre CSS somente depois de começar a utilizar o Tailwind. Porque o Tailwind, ele abstrai muita coisa, muitas propriedades do CSS, para mim, de uma maneira muito mais legível e de uma maneira adaptada para as leituras ser mais simples. Então, por exemplo, nesses dias eu estava utilizando uma propriedade do Tailwind que se chamava Blur. Simplesmente eu acho que era Blur, só isso. E depois eu fui ver por baixo dos panos que ele utilizava uma propriedade do CSS chamada Filter, e aí ele aplicava um Blur, e aí ele aplicava o número de pixels, e depois ele aplicava uma outra configuração, ou seja, uma pequena classe que eu coloquei no HTML me fez aprender sobre uma funcionalidade do CSS que eu não conhecia ainda, que era o Filter Blur. Ou seja, o Tailwind, por mais que ele tenha muitas funcionalidades, tem muitas das funcionalidades que estão ali no Tailwind que elas são, na verdade, conjunto de várias propriedades do CSS. E aí a gente vai aprendendo a como trabalhar com essas propriedades do CSS enquanto a gente aprende a utilizar o Tailwind. Para mim, isso foi um grande diferencial do porquê que eu gosto de utilizar tanto essa ferramenta. E aí tem uma das coisas assim, que eu gosto de falar sobre Tailwind que seriam outras vantagens. Lembrando que, novamente, eu não estou aqui para te convencer a utilizar Tailwind. Eu acho que é uma ferramenta que você tem que ficar de olho, por mais que você não goste, porque principalmente lá fora, quem tem vontade de trabalhar para gringa, muitos dos projetos que eu estou vendo nascendo, principalmente em volta de developer tools, projetos envolvendo empresas que eu tenho certeza que você talvez tenha vontade de trabalhar, essas dev tools, né, companies como a Vercel, como Highgraph, como, sei lá, eu poderia ficar citando várias aqui, grande parte delas estão utilizando Tailwind no dia a dia. E eu acho que grande parte delas estão utilizando Tailwind por diversas vantagens que o Tailwind traz em relação a outras ferramentas. Por exemplo, uma das coisas que o Tailwind traz que eu acho muito legal é que ele tem uma Theme First API. O que eu quero dizer com isso, né? Quando a gente parte da construção de um projeto com algum time e a gente vai construir um projeto front-end grande, muitas vezes a gente começa da maneira errada. A gente começa a desenvolver as interfaces, tentar reaproveitar os componentes ao máximo e, se der, a gente lembra de criar algumas variáveis ali no CSS para a gente
aproveitar nos lugares onde a gente está repetindo cores, repetindo tamanhos de fonte e por aí vai. Só que no Tailwind a gente é obrigado a seguir um caminho inverso. A gente primeiro define o nosso tema. A gente define quais são os padrões de fontes, os padrões de cores, os padrões de tamanhos, os padrões de opacidade, os padrões de box shadow, todos os padrões. É como se a gente estivesse criando um design system desde o momento zero do nosso projeto. E a partir desse momento, a gente começa a desenvolver a nossa interface. Para mim, isso é uma grande vantagem do Tailwind, porque a gente tem opinião, padronização, desde o momento zero do nosso projeto front-end. Isso é incrível até para times que não são tão seniors. Utilizarem uma ferramenta que traz padronização desde o começo, para mim, se equipara muito a gente utilizar um framework no back-end ou no front-end, porque traz uma maneira única da gente construir as interfaces dali para frente, e aquelas interfaces não ficam distorcidas com, daqui a pouco, um título de um tamanho, um título de outro, uma cor num título, outra cor, e aquilo daqui a pouco vira um projeto Frankenstein que a gente já não sabe mais nada quem que criou aquele padrão. A segunda coisa que eu acho muito legal do Tailwind, exatamente sobre essa padronização, é que o Tailwind ele segue a regra dos 4 pixels dentro do design. 4 ou 8 pixels, né? Que é basicamente todo o tamanho, seja de fonte, tamanho de width, height, ou tamanho também de espaçamento, padding, margem, por aí vai, sempre segue um múltiplo de 4. Exatamente até o número 48, se eu não me engano, a partir daquilo começa a ser múltiplos de 8 e por aí vai. Isso é muito legal porque a gente tem uma padronização, principalmente porque eu sei que designers, se tiver algum designer assistindo esse vídeo, comenta aí embaixo, que eu sei que muitos designers gostam de utilizar esse padrão de espaçamento de 4 ou 8 pixels, dependendo ali da distância, o range de pixels que a gente tem. Então, o Tailwind ele já segue isso desde o começo, ou seja, se a gente colocar ali padding 1, já equivale a 4 pixels dentro do CSS, e fora que ele já trabalha com unidades relativas desde o momento zero. Ou seja, todas as unidades do Tailwind, elas não são em pixel, e sim em RAM, para a gente conseguir ter a acessibilidade melhor ali dentro do nosso projeto, na hora que a gente aumentar ou diminuir a fonte do projeto. Outra coisa muito legal do Tailwind para mim é manutenção local. Quando a gente vai trabalhar, e se você já trabalhou com algum projeto mobile utilizando Flutter, SwiftUI ou Jetpack Compose, ou se você já trabalhou com bibliotecas CSS, como por exemplo o Chakra UI, onde a gente tem a interface declarativa, né? A gente tem ali a estilização muito próxima da interface da nossa aplicação. Uma das grandes vantagens que a gente tem em relação a isso é a manutenção local. Ou seja, quando a gente precisa dar manutenção em alguma parte da aplicação, a gente não precisa ficar procurando em vários arquivos, no arquivo CSS, no arquivo HTML, no arquivo JavaScript, quando, aonde que eu preciso mudar para aquela alteração acontecer em tela. Como o Tailwind, as classes, elas estão ali muito próximas do HTML, se eu precisar alterar um pedaço de HTML, um espaçamento ou qualquer coisa assim, eu vou justamente no HTML, troco uma classe e pronto, a manutenção já está feita. Se aquilo for um componente, melhor ainda, eu já altero num lugar e mudo em todos os lugares que aquele componente é utilizado. Então, para mim, essa prática do Tailwind de colocar o CSS muito próximo ao HTML, que é uma coisa que a gente vê acontecendo, né, uma tendência que vem acontecendo em várias ferramentas, como eu citei, Flutter, SwiftUI, Jetpack Compose, Chakra UI, por aí vai, é algo que a gente tem que ficar de olho, porque se todas essas ferramentas estão mirando para esse sentido, provavelmente no front-end a gente vai ver algo parecido acontecendo, porque para mim é uma forma muito mais produtiva da gente trabalhar. A terceira vantagem, que eu acho que é uma vantagem escondida do Tailwind, que foi algo que eu comentei muito naquele vídeo da semana passada sobre essas novidades do React, é que o Tailwind ele é totalmente zero runtime, ou seja, todo o processo de conversão do Tailwind em CSS puro acontece no momento da build do nosso projeto. Ou seja, antes da gente colocar o nosso app front-end, nosso site, nosso, sei lá, nosso dashboard ou qualquer coisa assim no ar, né, botar ele em produção, acontece um processo de build ali, que é deixar nossa aplicação pronta para produção. Ou seja, minificar o código, converter TypeScript para JavaScript e por aí vai. E nesse momento, o Tailwind converte todas as classes CSS que a gente aplicou dentro do nosso HTML, somente aquelas que a gente aplicou, em CSS puro. Ou seja, o que chega lá em produção, no final das contas, é apenas CSS. Ou seja, não precisa existir qualquer processo na nossa aplicação, seja um processo server-side, um processo client-side, para converter, no momento que o usuário está acessando o nosso projeto, aquele Tailwind em CSS puro, que é o que acontece em muitas ferramentas do mercado, e aí a gente tem uma perda de performance, um tempo gasto ali para o usuário conseguir ver a interface. Muitas vezes a gente acaba tendo um layout shift, que é aquele problema de a tela abre de um jeito e daqui a pouco ela se transforma, porque o carregamento do CSS vem depois. O Tailwind, ele oferece para a gente todas essas vantagens
vantagens da gente usar CSS puro na nossa aplicação, mas para mim, com muito mais produtividade e muito mais facilidade na hora da gente dar a manutenção. É claro que nem tudo é um mar de rosas, o Tailwind, claro, tem sim os seus defeitos e tem gente que simplesmente não gosta, mas se você, assim como eu, quando conheci o Tailwind, tem na sua cabeça ou tinha na sua cabeça uma dessas desculpas que eu citei agora há pouco do porquê não utilizar o Tailwind, eu espero que esse vídeo tenha sido bem esclarecedor para você. Vai aqui nos comentários e deixa a sua opinião sobre o Tailwind, se você já utilizou, se você gosta de utilizar, se você nunca utilizou, tem interesse em aprender ou não tem interesse em aprender, quais ferramentas CSS você utiliza no seu dia a dia e se eu falei alguma coisa aqui que você não sabia sobre o Tailwind, que quem sabe vai fazer você mudar de ideia. Eu te espero aqui embaixo, eu respondo ou pelo menos leio todos os comentários, então a gente conversa aqui embaixo na discussão e a gente se vê num próximo vídeo. Valeu!